Tô de volta com mais um vídeo pra vocês. E como vocês já viram aqui no título, é vídeo de comprinhas. Eu tô perdida no tempo e no espaço, não sei mais de que mês são essas compras. E dezembro, certeza, janeiro até o prezado momento. E eu acho que se pá, tem umas comprinhas aí do final de novembro também e tal. Então, bora começar porque tem muita coisa acumulada. Começando com produtos de maquiagem, eu comprei 3 produtos da Ruby Rose pra testar. Comprei a tão famosa e falada base, né, mate. A minha cor é a L4, ela deu certinha, porque eu tô vendo muita gente falar que tá comprando duas cores e misturando pra dar o tom certo, mas a minha L4 ficou muito perfeitinha. Comprei o corretivo, que é esse Naked Skin aqui, que a embalagem, gente, tipo, é idêntica daquele corretivo da Urban Decay, né? A minha cor foi a L2. Ah, esqueci de falar, né, a base eu paguei R$25, tá, na base. O corretivo foi 20 e eu comprei esse kitzinho de sobrancelha que foi 15 reais. Ai, ele já tá imundo. Calma aí, deixa eu mostrar. Vem esses 3 tonzinhos. Eu uso mais a clara e às vezes um pouquinho dessa escura. Essa aqui eu acho que eu nunca nem usei. E vem um pincelzinho e tal. Eu comprei com o pessoal aqui de Goiânia mesmo, que chama Bella Make. Vou deixar escrito aqui em algum lugar, o Instagram deles. Eles entregam, mas eu comprei lá na feira do Serra Dourada, que eles fazem toda sexta-feira. Comprei esmaltes da Estúdio 35, que vocês sabem que é a minha marca preferida de esmaltes. Eu comprei num site que, se não me engano, chama Maquiadoro. Foi no Black Friday, então, pesquisando, que eu descobri esse site. Ele, em média, custa R$8,90, no Black Friday eu paguei R$4 em cada um, então compensou demais. Eu aproveitei e comprei mais um top coat desse, que eu amo. Porque às vezes eu passo esmalte de outra marca, eu sempre passo ele por cima pra durar bastante. Eu comprei esse mordidinha, que é um vermelho meio rosado, assim, não sei, muito bonito. E comprei 2 da coleção da Pausa pra Feminices, que é o Yara, que é esse vermelhão. E esse nude, não sei aqui, que é o Siren, que é este que está nas minhas unhas. E eu achei ele maravilhoso. Acessórios eu comprei, tipo, milhares. E comprei milhares de coisas de brincos de bola. Eu tô muito viciada em brincos de bola. Não sei como faz pra parar isso. Mas eu começar por essa argola. Na verdade, não é uma argola inteirinha, assim, né? Uma meia argola, digamos assim. Comprei dessa marca que chama... eu não sei se é Monique ou se é Mônica Moura. Foi 20 reais. Eu comprei ele na Feira da Lua. Achei ele maravilhoso. Agora, todos os outros acessórios que eu vou mostrar pra vocês é da Juliane Moreira, que é minha amiga. Eu acho que quem acompanha o canal tem tempo sabe que eu uso pra caramba as coisas dela, assim. E nós fizemos 2 bazar juntas no final do ano, então isso não é legal porque eu acabo gastando muito. Mas vou mostrar, ó, comprei outro brinco de bola. Esse é aquele que ele fica dentro da orelha, sabe? Essa hastezinha, então essa parte vai ficar atrás da orelha, né? Como esse papelzinho aqui fosse a orelha, né? Então esse aqui fica aqui pra frente e esse vai ficar atrás da orelha. Achei ele maravilhoso. Foi R$16, ele tava 50% de desconto. Acabei de ver, tá? Eu comprei esse brinco de pérola. Ela tinha ele prata também deste modelo, que é o que eu queria. Mas como eu tava com muito brinco prata, eu escolhi comprar esse de pérola pra ficar diferente. Foi R$20 também. E eu comprei uma argolinha de pérola. Que esse eu não notei o preço, então eu não lembro quanto foi. Ele também tinha todo com as bolinhas prateadas, tinha intercalando a bolinha prateada com a bolinha de pérola. Mas igual eu falei, já tava com muito brinco prateado e comprei um de pérola. Acho que pérola fica tão arrumadinho, né? Então comprei tudo da Ju. Eu vou deixar o Instagram dela aqui pra vocês também, se vocês quiserem uma peça, é só entrar em contato pra ver se ela ainda tem e tal. A de acessórios eu também comprei essa correntinha com esse coraçãozinho aqui em esmeralda. Eu tô vendo, assim, as blogueiras todas aí usarem coisas com esmeralda, que eu acho que deve ser joia, né, gente? E eu acho muito rico, assim, nossa, cara de rica e poderosa. Eu falei, Ju, arruma umas coisas pra mim de esmeralda. E ela arrumou. E essa correntinha, gente, foi tipo uns 30 e poucos reais, assim, dá vontade de pedir pra ela uma de cada cor de pedra, sabe? E aí minha avó me deu o brinquinho pra fazer o conjunto e minha mãe me deu uma Riviera de Natal pra usar tudo junto e ficar com mais cara de rica ainda. E eu comprei essa choker, que parece uma Riviera também, só que essa daqui realmente é biju. E com as pedrinhas assim no turquesa, que foi 15 reais. Eu acho que eu já usei ela em algum vídeo. Aí ela fica bem pegadinha assim no pescoço. Eu adoro choker. E eu achei essa com a cara mais arrumadinha, né? Fica mais chiquezinha. Agora roupas. Eu comprei
só blusinha básica. Eu tava precisando, porque eu uso muito, muito, principalmente branca. E aí eu fui na Forever, achei a da malha que eu gosto e com preço bom, assim, tava acho que o melhor preço que eu achei. E aí eu me joguei. Eu comprei uma azul hortência que eu usei no ano novo, porque eu li em algum lugar que a azul hortência era a cor do ano, então eu comprei. Essa foi R$25,90, tá estourando. Deixa eu ver se eu consigo mostrar mais de perto. Acho que eu não vou conseguir. Ó, essa cor aqui, tá vendo? Mas você não sabe se ela é um azul, se ela é um lilazinho. Eu comprei essa branca, que foi R$32,90, foi a mais cara. Ela é do mesmo modelinho da azul hortência. Eu, inclusive, já tenho a desse modelo, mas blusa branca eu uso muito. Então, eu achei que compensava comprar. Ela tá com etiqueta ainda, né? Dá pra ver, ó. Foi 32. Eu não sei por quê, mas ela foi a mais cara, R$32,90. Essa lilás já é outra malha, essa malha que eu gosto mais. Mas não tinha branquinha dela, que é essa golinha em V. Ela foi R$19,90. E eu comprei uma cinza mescla dela, que eu ainda nem usei, ó. Essa tá aqui. Que também foi R$19,90. Aí, dando uma olhadinha na área de promoção, eu achei essa regatinha que tava de R$25,90 por R$12,50. É uma regatinha bem podrinha. Tinha outras cores, deixa eu ver se eu consigo. Ela é bege. Assim, bem podrinha mesmo. Tinha outras cores, mas achei que eu não ia usar tanto, sabe? A bege, eu tenho certeza que eu vou usar muito com aqueles tops de renda, com tops de strap. Então, acho que compensou, tava baratinha, né? E a última peça de roupa eu comprei na Zara, que tava em promoção, foi esse vestidinho. É um vestidinho tipo de moletim, assim, sabe? Aquele moletom mais fininho, né? E vem com essa camisetinha por baixo. Ele tava de 99 por 69. Não tava um tanto desconto, mas eu gostei do vestido. Eu tava querendo um vestidinho assim, básico para bater. A blusa, inclusive, tava toda suja de batom. Minha mãe conseguiu. De batom não, de maquiagem, de base. Minha mãe conseguiu tirar. Mas é bom que eu posso usar com outras blusinhas por baixo também. Então acho que eu vou usar super. Agora, as duas últimas compras, que foram as mais caras, que foi um presente de Natal de mim para mim mesma, que eu não tenho quem me dê essas coisas caras, então eu vou lá e compro. E aí, eu sempre compro essas coisas mais caras, ou no meu aniversário, né? Ou no Natal, porque aí eu parcelo, eu fico o ano inteiro pagando. Eu tava querendo muito, ou um óculos Ray-Ban, aliás, eu tava em dúvida entre vários, ou uma bolsa boa, de marca e tal. Aí eu fui olhar a bolsa, não tava de promoção a marca que eu queria, então tirei da cabeça a bolsa e falei, bom, vamos partir para o óculos. E eu não sei se vocês sabem, mas Ray-Ban é mais ou menos tabelado, né? Então eles não costumam entrar muito em promoção. Aí eu achei duas lojas que estavam em promoção. Uma tava com 30%, mas eu tinha que pagar no cash. E aí eu brinquei até no Snap. Eu falei, cash nós não tem, né, gente? Porque dinheiro vivo assim, não tem jeito, né? Tinha que parcelar. E eu arrisquei na outra. A outra loja tava com 20 ou 25%, não me lembro agora. Só que parcelava em 10 vezes. Eu, opa, é aqui mesmo que eu vou comprar. Gente, aí eu peguei e comprei. Fiquei na dúvida de qual eu queria. E o moço acabou me convencendo a comprar dois Ray-Bans. Sim, me dei dois Ray-Bans de presente. Mas, tipo, o preço compensou muito. Ainda parcelei em 10 vezes. Então, ficou uma parcelinha bem suave. Aí eu falei, ai, dá pra comprar, né? Aí comprei, gente. Fiz essa loucurinha básica. Ó, o primeiro que eu comprei foi esse, que foi o Gatsby. Comprei com a lente verde, porque só tinha verde. Mas, enfim, não tenho nada contra o verde. Achei bonito. E a armação é esse marronzinho, meio tartaruga, não sei, né? E essa hastezinha aqui é dourada. Achei muito bonito, eu já tava querendo ele, já tinha um tempão. Não tinha opção de cor, mas fiquei feliz em comprar essa mesma. E o outro que eu estava querendo muito, que foi o hexagonal. E aí eu comprei no lilás, que por incrível que pareça, foi o que eu achei que ficou mais bonito no meu tom de pele. Ele vai refletir aí a câmera, né? Mas ó, ele é maravilhoso, né, gente? Tô muito apaixonada. Ele é tão leve. Eu amo Ray-Bans. Então, essas foram as minhas comprinhas. Eu acho que por estarem acumuladas, até que não foi tanta coisa. Ou foi? Não sei. Me conta aqui embaixo nos comentários. Me conta qual foi o item que vocês mais gostaram também. Se alguém já está testando esses produtos da Ruby Rose, me conta o que vocês estão achando. Se vocês quiserem, eu posso fazer vídeo pra contar, pra falar o que eu tô achando. Já tô testando já tem quase 2 meses, então já dá pra falar. E é isso. Então, se você gostou, não se esquece de deixar o seu joinha maroto. Se inscreva aqui no canal se você não é inscrito. E a gente se vê no próximo vídeo. Beijo e tchau!